José Saramago nasceu em 1922 e é um dos maiores escritores portugueses de sempre. Prémio Nobel da Literatura. Saramago sempre disse que tudo o que escrevia destinava-se a ser ouvido. E quem fala, dizia Saramago, usa pausas, diferentes alturas, durações diversas, como na música. A ligação de Saramago à música é muito especial e passa, desde muito cedo, pelo São Carlos. A partir dos 17 anos, Saramago começou a frequentar o Teatro de São Carlos. O seu pai conhecia um dos porteiros e, quando a ópera estava mesmo a ponto de começar, deixava-o entrar para o galinheiro. De acordo com Saramago, isto era algo extraordinário, fazia com que se sentisse no céu. Mas há um dia em que o violoncelista francês Pierre Fournier, a quem chamava o aristocrata dos violoncelistas, entra na vida de Saramago, para a mudar para todo o sempre. Foi em São Carlos, e dessa vez foi a partir da plateia que Saramago viveu uma enorme emoção. Fournier já tinha estado no São Carlos, para tocar vários recitais. Na companhia do pianista Ernst Lasch, a música francesa estava em destaque, com obras de Debussy. Nunca saberemos se Fournier foi a inspiração de Saramago ou o próprio personagem da sua obra Intermitências da Morte, onde um violoncelista é o único que consegue escapar à morte. Porque a morte se apaixona pela sua música. A relação do escritor português com a ópera foi sempre muito intensa, tendo colaborado com o compositor Ásio Corgi, que escreveu várias óperas e cantatas, inspiradas ou em conjunto com o Nobel português. Uma dessas óperas, Il dissoluto assolto, teve estreia absoluta no Teatro de São Carlos, com quem Saramago, durante toda a sua vida, teve uma relação extraordinária. Estes libretos são um legado único e um testemunho ao vivo da união entre as duas artes, a literatura e a música.